O TikTok tem crescido muito nos últimos anos. Várias pessoas que utilizavam o YouTube como plataforma principal, hoje em dia migraram para essa plataforma, justamente por ter vídeos rápidos e mais chamativos, com as coisas acontecendo em um tempo muito acelerado e fazendo você ter o sentimento de que consegue ver várias coisas em pouco tempo e aprender muitas coisas também, em questão de coisas de minutos. Mas não preciso dizer que isso não é verdade, as consequências disso é a ansiedade, a falta de atenção para coisas que demandam mais tempo e inúmeros fatores que eu não vou me aprofundar nesse vídeo, já que não é o tema principal. Mas nesse vídeo iremos comentar sobre inúmeros casos e situações que envolveram o TikTok. Pessoas que simplesmente pensaram que se fizesse algumas coisas poderiam chamar a atenção de várias pessoas, ou até mesmo situações mais graves envolvendo fatalidades ou até mesmo prisão, além de desafios obscuros. Eu espero que gostem do vídeo e bora lá! Mas antes de iniciar o vídeo, eu queria te apresentar o YouCine. YouCine é uma ferramenta que te possibilita assistir milhares de filmes e séries. E o melhor, tudo em apenas um lugar. Basta você apenas abrir o aplicativo e lá você encontra todas as plataformas de streaming disponíveis para assistir. E o mais incrível de tudo isso é que ele não trava de forma alguma. A plataforma dele é bem fácil de mexer, então não tem desculpas para você não conseguir utilizar. O YouCine está disponível para Android, TV Box e o Fire Stick. Eu uso no Fire Stick e sério, é muito bom. Eu consigo achar basicamente qualquer filme que eu quero assistir. Além disso, a plataforma contém canais de TV, uma aba que contém apenas conteúdos para criança e jogos de futebol ao vivo. Você pode até pedir para que o aplicativo te avise quando tiver aquele jogo de futebol que você está esperando, sem ter o risco de você esquecer. Então baixe o YouCine, o link vai estar na descrição e no comentário fixado. Dito isso, bora pro vídeo. Eu sei que a proposta do vídeo é falar sobre desafio e coisas estranhas do TikTok, mas eu diria que isso não é algo realmente assustador ou algo assim, que são pessoas com nome de usuários raros. A explicação é bastante óbvia. Ter um nome de usuário raro no TikTok é um grande destaque. A maioria desses nomes de usuário raro são compostas por palavras de 4 letras, nomes de cidades, frases legais e alguns nomes de pessoas comuns, como o João ou Daniel ou algo assim. Aconteceram situações de até mesmo alguns usuários conseguir obter números ou nome com apenas um dígito ou caractere como seus nomes de usuário, o que é bastante impressionante para conseguir um nome assim. Mas o grande ponto é que existe um mercado negro no TikTok para esses nomes de usuário, onde as pessoas tentavam vender esses nomes de usuário raro por centenas, se não milhares de dólares. E a maioria desses nomes de usuário à venda é bastante ruim para falar a verdade. Você pode comprar nomes de usuário como E-Bikes, Gaming Pill e DeFi, porque assim, vale ressaltar que esse negócio de mercado negro é na gringa, então na maioria das vezes os nomes são gringos, né? E nomes de usuário com 4 caracteres, com letras sem sentido, são os mais comuns que você encontra nesses mercados negros. Claro que se você é um grande influenciador ou celebridade, você consegue reivindicar um nome próprio único, assim como seu nome regular. Mas tipo, você realmente pagar 400 dólares para ter um nome aleatório só porque contém 4 letras, eu acho só um pouquinho esquisito. Um meme viral da Lana Del Rey tomou conta da internet, com muitos de seus fãs trocando suas fotos de perfil por imagens da cantora. Não havia realmente um ponto específico para toda essa situação, mas as pessoas ficaram muito envolvidas com isso, especialmente seus fãs. Como resultado, as seções de comentários em todo o TikTok foram inundadas com mensagens em prol da Lana. Parece que seus fãs tinham a intenção de querer que ela aparecesse várias vezes nas redes sociais. Todos os membros do culto usavam a mesma foto do perfil dela em frente a um fogo. E parece que esse culto do hamster começou com uma resposta direta ao culto de Lana, porque por algum motivo, alguns usuários do TikTok acharam o culto de Lana bem aleatório, o que definitivamente não deixa de ser verdade, né? Então começaram um meme ainda mais absurdo com o hamster. E foi uma reviravolta bizarra e funcionou totalmente. Os usuários do culto do hamster mudaram sua foto de perfil para uma imagem de um hamster e postavam coisas como: "Olá, hamsters! Junte-se ao culto do hamster, não zombamos de Deus nem queimamos bíblias, junte-se aos hamster agora." O meme do culto do hamster viralizou rapidamente na rede social. Muitos membros do culto seguem uns aos outros, e essa foi uma das principais razões para as pessoas se juntarem ao culto. Elas imediatamente conseguiam um monte de hamster, né, seguindo elas, e aumentavam seus números de seguidores. Não há um significado profundo nisso ou algo que você possa realmente levar a sério, mas já dá pra perceber o nível de alguns usuários do TikTok, que chega a ser cômico, né?
Como você deve imaginar, as pessoas no TikTok podem colocar o que quiserem em suas biografias, e muitas delas têm colocado a seguinte frase: "Não me denunciem, por favor." E talvez elas achem que isso seria uma maneira eficaz de evitar que alguém denuncie o conteúdo delas. E por que eu digo isso? Porque algumas dessas contas têm esses avisos porque de fato tem algumas coisas que realmente não deveriam ser assistidas. Tipo, coisas que eu não posso falar sobre aqui no YouTube, entende? Mas de qualquer forma, a maioria dessas contas pede para não serem denunciadas porque talvez elas tenham algo meio polêmico, sabe? Tipo, ah, olha pra mim como eu sou engraçado, porque eu posto coisas racistas ou vídeos que poderiam ofender metade da sociedade. Na minha percepção, são apenas pessoas querendo uma migalha de fama ou atenção na internet. Que como todos já sabemos, né, a internet é um lugar onde às vezes as pessoas fazem coisas zoadas apenas para conseguir atrair pessoas e assim se sentir notado. É como aquelas pessoas que antigamente postavam nos comentários do YouTube algo como: "Não clique na minha foto do perfil." Aí você clicava e na descrição do canal estava a seguinte frase: "Não clique na minha bio." Aí você clicava, tinha um link e dizia: "Não clique nesse link." E quando você clicava, você ia para a rede social da pessoa. Tipo algo assim, sabe? Então, pra mim, esse é um dos casos onde pessoas querem atenção. Nada mais que isso. Mesmo que dessa vez o assunto seja um pouco mais pesado, porque a maioria dessas páginas envolvem racismos ou coisas assim. Não há nada realmente assustador nessa situação, a menos que você tenha medo de conflitos internacionais entre duas nações que podem influenciar outras nações e reconsiderar quais plataformas de mídia social estão sendo utilizadas. Em junho de 2020, a Índia anunciou que bloquearia 59 aplicativos móveis da China, incluindo o TikTok. Esse bloqueio ocorreu após a Índia e a China terem um grande conflito em uma fronteira que separa os dois países. Aparentemente, isso levou à atividade de uma construção de uma barreira em ambos os lados, o indiano e o chinês, após um grande confronto que resultou em 20 vítimas indianas. E de acordo com o Ministério da Eletrônica e Tecnologia da Informação da Índia, eles receberam muitas reclamações sobre aplicativos disponíveis no iOS e Android que foram acusados de, nas palavras deles, roubar e transmitir sorrateiramente os dados de usuários de maneira não autorizada para servidores que estão localizados fora da Índia. Agora, devido a essa proibição, isso permitiu que concorrentes do TikTok, principalmente o YouTube Shorts e o Instagram, começassem a ocupar todo o espaço do TikTok na Índia. O que é um pouco triste, né? Porque os TikToks indianos são bem estranhos, mas ao mesmo tempo engraçados. Conversas pedindo que outros países, como os Estados Unidos, também proibissem o aplicativo. No que se diz respeito aos Estados Unidos, os governos estaduais proibiram o uso do TikTok em dispositivos do governo, e o governo federal recentemente proibiu em todos os dispositivos de propriedade federal, por receio de que as autoridades chinesas pudessem ter acesso a informações sensíveis por meio do TikTok. Algumas empresas já proibiram o TikTok em dispositivos de propriedade da empresa. Então talvez os dias do TikTok estejam contados nos Estados Unidos. Fora que a União Europeia já está discutindo a possibilidade de proibir o aplicativo em breve. Então, quem sabe, né? O TikTok algum dia suma dos Estados Unidos. O que, particularmente, eu acho bem difícil, né? O TikTok é conhecido por ter usuários que às vezes se encontram desesperados por visualização e atenção. Então eles fariam qualquer coisa para chamar atenção e conseguir algumas visualizações em seus perfis. E é claro, isso levou as pessoas a recorrerem a simular deficiências para conseguir alguma visualização. Um dos distúrbios mais comuns que as pessoas tendem a fingir é a síndrome de Tourette. E vou ser sincero, eu não faço ideia do porquê. Acho que algumas pessoas acham que ter esses tiques faz você parecer fofinho ou mais acolhido, sei lá, parecendo um pouco excêntrico, né? No entanto, muitas pessoas que realmente têm a síndrome falam sobre os seus tiques e como eles afetam negativamente em suas vidas. Mas você sabe, né, que os TikTokers não se importam com isso na grande realidade. E o maior exemplo de alguém fingindo ter a síndrome de Tourette no TikTok para ganhar fama na internet é o usuário Tics and Roses. E se você não sabe, Tics and Roses era uma conta do TikTok de propriedade de Emerald Rose, que afirmava ter Tourette desde os 6 anos de idade. A maioria de seus vídeos no TikTok mostrava como a síndrome afetava sua vida.
E justamente na medida que o TikTok dela começou a ganhar popularidade, muitos começaram a suspeitar que os tiques, na verdade, eram falsos. Muitas pessoas que acompanhavam ela apontaram quão estranhos e suspeitos eram os tiques dela capturados na câmera e como pareciam estranhamente forçados. Logo, muitas pessoas começaram a buscar um pouco mais sobre a vida dela, e não demorou muito para sair um exposed, depois que encontraram a rede social de Emerald, porque lá tinha alguns vídeos antigos dela falando por minutos, às vezes até horas sem ter um único tique, embora em seus TikToks mostrem que ela tem tiques incontroláveis a cada poucos segundos. Em pouco tempo após esse exposed, a irmã de Emerald se manifestou no Reddit para explicar como ela estava fingindo ter a síndrome de Tourette e que na verdade ela tinha problemas mentais. A própria Emerald mais tarde confessou que havia simulado o distúrbio para aumentar a conscientização e ajudar pessoas com síndrome de Tourette, o que não colou nem um pouco, né? A conta do TikTok dela foi posteriormente excluída depois disso, e Emerald falou sobre a exclusão do seu TikTok em uma conta secundária que ela tinha na rede social, onde, adivinha, ela não apresentou nenhum tique. I was not planning to address this anymore because addressing it has not fixed it. I have not gotten through my tics. I just don't record on days that I have my tics because I was literally bullied off the internet. So I do not do awareness for Tourette's anymore, regardless of the fact that I do have a clinical diagnosis. So I'm spending my time on my yarn business. Então essa é a história de Tics and Roses, e como ela se tornou um dos maiores exemplos de como as pessoas simulam deficiências no TikTok em busca de fama na internet. Tem outra conta também que eu posso mencionar, que é a conta Adopted and Disabled Child. A maior parte do conteúdo dessa conta girava em torno de uma família que tinha supostamente adotado e estava cuidando de uma suposta criança com deficiência. E por algum motivo, muitas pessoas caíram e acreditaram. Tinha muitos comentários de apoio elogiando a família por cuidar da criança, já que a família anterior não podia fazer isso, e por aí vai, né? Isso aconteceu até que um usuário do TikTok com o nome Nins.com fez algumas investigações e descobriu que o suposto filho com deficiência era um jogador de futebol de 20 anos que não tinha nenhuma deficiência. Agora, claro, né? Por que as pessoas simulam deficiências no TikTok? Simples: visualizações e atenção. Jail TikTok, ou cadeia no TikTok, se refere a prisioneiros que fazem TikToks mostrando suas vidas diárias na prisão. Alguns dançam ao ritmo de tendências do TikTok que estão acontecendo. Alguns até mostram life hacks da cadeia. O que mais tem desses vídeos são aqueles em que eles te ensinam a cozinhar pratos de prisão e coisas do tipo. E sim, esses TikToks de prisão não são assustadores ou assombrosos, são apenas caras postando coisas na prisão. Obviamente, não sabemos por quais crimes eles estão detidos, a menos que eles nos digam. Então talvez esses prisioneiros que estão fazendo essas pequenas danças no TikTok ou falando sobre suas vidas possam estar na prisão por crimes realmente graves e perturbadores. E prisioneiros estão ficando virais no TikTok. E talvez você se pergunte, como eles conseguem smartphones na prisão? Eles não são proibidos ou algo assim? E bom, para responder essa segunda pergunta, sim, eles são proibidos na prisão, né? E para responder a primeira pergunta, esses prisioneiros têm contrabandeado smartphones, obviamente com ajuda externa. Esses telefones podem ser introduzidos através da correspondência que os prisioneiros recebem. E algumas pessoas estão usando a alta tecnologia de lançar esses smartphones por meio de drones. No entanto, a maneira mais comum de levar smartphones para a prisão é simplesmente subornar o cozinheiro da cafeteria ou algum guarda, dando uma gorjeta e eles conseguem um telefone. Então sim, muitos prisioneiros têm feito TikToks através desses telefones contrabandeados ilegalmente. E a princípio poderia não ser um problema tão grave assim, né? Mas as instalações prisionais e os governos estaduais dos Estados Unidos têm outra opinião. Eles afirmam que muitos prisioneiros com celulares podem causar problemas, porque alguns realmente usam seus telefones para chantagear pessoas e até mesmo enviar ameaças a pessoas inocentes. Aqui no Brasil não muda muita coisa, né? Já que o que é mais comum de tudo aqui é ver prisioneiros mandando mensagens na tentativa de aplicar golpe. Isso causou um grande movimento nas prisões dos Estados Unidos para reprimir esses telefones ilegais, tentando confiscá-los e destruí-los. O Congresso até propôs um projeto de lei que permitiria que as prisões estaduais bloqueassem qualquer sinal de celular, que ainda não entrou em vigor. Kate Dakemeyer, mais conhecida como That Vegan Teacher, é uma ativista dos direitos dos animais e ex-professora que ficou conhecida por promover o veganismo. Ela se tornou viral no TikTok depois de criar um pequeno vídeo criticando o McDonald's por não oferecer opções veganas. 2, 1, sing! Eating animals is wrong, McDonald's hurting.
Share this song and change your entire menu to be vegan from now on. Ok, isso é tipo, sabe, nada muito fora do comum, já que os veganos têm uma reputação por serem tão enfáticos sobre seu estilo de vida. E as pessoas geralmente estão cansadas de ouvir veganos gritando para que parem de comer animais ou coisa assim. Algo que acontece muito na internet, de ter uma certa briga de quem come carne ou não. E sinceramente, eu não acho que essa pequena música vai convencer essa corporação multibilionária a mudar todo o seu menu pelo qual são conhecidos. E parece que esse sentimento não foi perdido pela Vegan Teacher, porque ela realmente começou a diversificar seu conteúdo, o que fez com que mais pessoas anotassem e a criticassem. As pessoas a criticavam porque ela criava conteúdo que poderia ser visto como racista e homofóbico. Por exemplo, ela usou a frase "I can't breathe", eu não consigo respirar, para uma música sobre matar animais. Ela também afirmou que as a vegan animal rights activist, as somebody who cares beyond themselves, is much more special than it is to come out as a member of the LGBTQ community. Coming out as a member of the LGBTQ community is an entirely selfish act. Isso começou a despertar ódio nas pessoas contra a Vegan Teacher, e isso piorou quando ela começou a atacar certas personalidades notáveis. Por exemplo, ela criticou o MrBeast por doar alimentos para o Sem Teto porque continham produtos de origem animal. E a maior discordância que Vegan Teacher teve foi com Gordon Ramsay, um chefe de cozinha muito famoso lá na gringa, onde ela fez um TikTok chamando Gordon Ramsay para dizer a ele que animais não são alimentos e carne é assassinato. É claro, isso não chamou a atenção do chef Ramsay, e ele cagou pra isso. Então ela começou a intensificar o ódio em seus TikToks, chamando Ramsay de diabo e um psicopata que não conseguia se colocar no lugar dos animais. Mas também não funcionou, e não chamou a atenção de Ramsay. Então ela aumentou ainda mais o nível, chamando ele de péssimo pai, o acusando de racismo e comparando ele até mesmo com o bigodudo alemão, chegando ao ponto que ela fez uma música pra ele. Why is Gordon Ramsay an animal bully? Instead of eating meat, he could just eat protein-packed veggies. Why does Gordon Ramsay choose to pay for blood and murder when he can just switch over to vegan mayo and a vegan burger? Então, depois de todos esses vídeos tentando denegrir o nome de Gordon Ramsay, o chefe finalmente respondeu à Vegan Teacher, depois que ela fez uma música sobre o chefe no TikTok. Eating animals is wrong, Gordon Ramsay. Hurting animals is wrong, Gordon Ramsay. Share this song. And if you call me a donut, that's fine. Vegan donut. Ela também fez um TikTok sobre Tommy Nitt, um youtuber da gringa que finalmente tinha recebido seu botão de diamante, uma conquista emocionante para quem consegue chegar à marca de 10 milhões de inscritos, dizendo coisas como: "Tommy, the nice vegan girls don't want to see your buttons, but if you want them to play with your buttons, you're gonna have to show them your fruits and your veg." Lembre-se, Tommy tinha 16 anos quando o Vegan Teacher fez esse comentário. E você sabe, né? Muitas pessoas a criticaram por ser uma pessoa estranha, mas Vegan Teacher decidiu se defender, alegando que Tommy Innit fans, what the f*** is the matter with you guys? I saw some of the duets that you guys did to that little 15 second video I did for him. What the f*** are you guys doing? Some of you are crying, some of you are punching the camera, going f***ing crazy. God help the next generation. You guys are f***ed up. Seriously. Mais tarde, em 2021, ela foi banida pelo IP do TikTok por violar as diretrizes da comunidade, embora o motivo exato não seja particularmente conhecido. Isso levou o Vegan Teacher a prometer em seu canal no YouTube que não desistiria da sua plataforma na internet. Ela continuaria lutando contra o patriarcado da carne. Ela tentou criar mais contas no TikTok, mas essas também acabaram sendo banidas por evasão de proibição. Se você quiser saber mais sobre ela, há muitos vídeos sobre o Vegan Teacher. O Gabe aqui, o Gabi, já fez um vídeo só falando sobre essa mulher aqui no Brasil. Ela ainda permanece ativa em seu canal no YouTube, postando vídeos criticando comedores de carne e fazendo vídeos de reação, e assim por diante. Os irmãos Lopes são grandes TikTokers e fazem parte de um coletivo chamado Hype House, que, de acordo com a Wikipédia, é um coletivo de personalidade adolescente do TikTok com base em Moore Park, Califórnia, bem como o nome da mansão onde alguns dos criadores vivem. É como se fosse uma mansão de youtubers, basicamente. Mas acontece que, depois de um tempo, eles foram processados pelo proprietário que alugava a casa por destruir a casa e não pagar o aluguel. De qualquer forma, deixando isso de lado, eles parecem apenas dois TikTokers irritantes. Qual poderia ser o principal problema deles? De acordo com investigações, encontraram uma ação judicial em seu nome. E nessa, Tony Lopes está sendo processado por abusar de duas garotas de 15 anos, juntamente com violência de gênero. Tony Lopes foi acusado de usar as redes sociais para aliciar e
matar essas duas meninas menores de idade. Detalhes que foram incluídos nessa ação judicial incriminadora. Também é alegado que ele vazou fotos explícitas de si mesmo para essas garotas. Isso levou Tony a fazer um pedido de desculpas no Instagram, que não colou muito. I'm on here and as a young man, take accountability and responsibility for my actions, and I'll have to understand this and learn from it. Grow from it, and I'm just gonna hold myself accountable and responsible for some past immature decisions. Mesmo após todas essas desculpas, Tony ainda negou todas as alegações e disse: "Ah, eu vou lutar até o fim." Também teve um momento em que Tony Lopes fez um TikTok e o som que ele usou tinha o título de "Tony Lopes gosta de menores", o que levou os usuários a comentarem como se ele estivesse admitindo ali seus crimes de forma indireta. Não podemos esquecer do seu irmão, o Andreas, que foi brutalmente exposto por ter um relacionamento com uma garota de 14 anos, logo após seu irmão ser processado. Isso seria uma diferença de idade de 9 anos de Andreas, e fez com que mais evidências fossem publicadas sobre o comportamento predatório de Andreas, incluindo o documento de seu advogado que acusava ele de fazer sujeira ali com uma jovem de 14 anos. Depois de um tempo, aparentemente o acusador decidiu retirar a reclamação, e isso com 6 meses depois de terem feito o boletim, porque em suas palavras, eles conversaram com os irmãos Lopes e perceberam que tudo foi um mal entendido. Pessoalmente eu não acredito, e muitas pessoas não acreditam nesses fatos também. Muitas pessoas pensam que os irmãos Lopes deu uma boa quantia de dinheiro para que eles cancelassem o processo. Até então, eles continuam seguindo a vida normal, mas espero que esses dois irmãos sejam presos e que suas vítimas obtenham justiça. As pessoas se apaixonarem por criminosos é um fenômeno que existe praticamente desde sempre na história. Ted Bundy se casou na Death Row, o Night Stalker tinha fãs que enviavam cartas e presentes para ele. Charles Manson tinha uma seita para incentivar ele na prisão. Agora, o exemplo mais recente disso no TikTok seria a série da Netflix sobre Jeffrey Dahmer, que ficou popular e causou um grande número de TikToks fazendo vídeos sensuais e edições de fãs de Dahmer mostrando o quanto ele era bonito e coisas assim. É bastante irônico, porque quando o próprio Dahmer estava preso, muitas mulheres enviaram a ele presentes e dinheiro, embora ele fosse um homem gay. Tipo, o cara matou e comeu pessoas. E para continuar com esse tema, há muitos adolescentes obcecados com uma de Columbine. Eles se autodenominam Columbiners e se vestem como Eric e Dylan. Até mesmo escreve fanfics sobre a dupla. Como exemplo de um assassino que recebeu adoração no TikTok, vou falar sobre Cameron Herring. Ele foi condenado a 24 anos de prisão depois de atropelar uma mãe e uma filha durante uma corrida ilegal de rua. Após sua história se tornar conhecida online, muitos usuários do TikTok começaram a protestar contra a sua condenação, afirmando que, ah, você sabe, ele só estava correndo, se divertindo, coisas assim, e ele não atropelou, não destruiu a família, foi sem querer. E é claro que Herring recebeu vários edits no TikTok, chamando ele de fofo, bonito, sexy e assim por diante. E eu não entendo a vibe desse cara. O cara tem os olhos azuis mais assustadores que eu já vi, como se estivesse olhando para minha alma. E por que as pessoas têm esse tipo de atração por essas pessoas? Muitos psicólogos especulam que pessoas que tendem a ter uma espécie de atração sexual por criminosos frequentemente têm baixa autoestima ou falta de uma figura paterna. Alguns acreditam que podem consertá-los, tipo, ele só precisa ser amado e ele vai melhorar. E é, eu sei que é loucura. Enquanto tem alguns que simplesmente esperam conseguir ler seus 5 minutos de fama na plataforma, mesmo postando os edits. E alguns gostam porque tem a noção do namorado perfeito, que eles estão sempre na prisão, sempre vão estar lá onde você espera que eles estejam. Eles não podem flertar com outras garotas porque literalmente não há outras garotas lá. E alguns até dizem que esses assassinos são como alfas e que as mulheres adoram um homem que pode rasgar, despedaçar e comer pessoas porque eles podem proteger suas famílias e coisas do tipo. É apenas umas teorias e loucuras estúpidas mesmo, né? Rolaninos se refere ao TikToker Max Miller, cuja característica principal era ter um rosto assustador e fazer coisas desse tipo. É isso, e é tudo o que ele faz. E eu não sei porque eu acho meio engraçado. Ele também é uma escolha muito popular para memes de vazio, aqueles memes que pegam um clipe e distorcem bastante, colocam uma música sinistra ou sons altos e fazem a pessoa parecer um monstro horrível. Eu acho que para algumas pessoas pode parecer um pouco assustador, mas eu só acho engraçado mesmo, já que o rosto dele é meio cômico, e é só isso. Quer dizer, se alguém tivesse me perseguindo e começasse a gritar assim, eu também sairia correndo, né? Mas como é um vídeo, eu acho engraçado.
Existem vários vídeos no TikTok que supostamente são de membros de cartéis exibindo seus carros chamativos e mansões luxuosas que seu estilo de vida no cartel lhes proporcionou. E se não for óbvio o suficiente, essa é uma tática que o cartel está usando para recrutar jovens impressionáveis e incentivá-los a se juntar a eles. E provavelmente eu não preciso explicar os perigos de se envolver com o cartel. Uma jogada super perigosa. Aliás, além disso, há muitos vídeos no TikTok de membros de cartéis entrando em com a polícia ou o exército mexicano. Não vou mostrar os vídeos por razões óbvias. Acho que essa tática infelizmente está funcionando, pois há relatos de adolescentes nos Estados Unidos tentando se juntar a esses grupos de cartel. E o que eles fazem é convencer esses novatos a contrabandear drogas ilegais para os Estados Unidos como uma espécie de estágio de iniciação para provar que realmente querem se juntar ao cartel. Claro, isso não se reflete bem sobre o TikTok, permitindo que criminosos recrutem jovens para ajudar na batalha do tráfico de drogas. Uma porta-voz do TikTok afirmou que a empresa estava comprometida em colaborar com as autoridades para combater atividades criminosas organizadas, e que eles removeriam qualquer conteúdo e contas que promovam atividades ilegais. Isso levou à remoção da maioria dos vídeos de cartel no TikTok. Ok, essa tendência não é exclusiva do TikTok, mas houve muitas pessoas falsificando resgates de animais. É claro, tudo isso por troca de visualizações e atenção. Eu lembro que isso era um grande fenômeno no YouTube, onde canais, principalmente do Sudeste Asiático, filmavam-se resgatando animais como gatos e cachorros, e a coisa ia ladeira abaixo porque esses canais prejudicariam intencionalmente os animais fora das câmeras, para que quando estivessem prontos para filmar o vídeo, eles pudessem cobrir suas feridas para parecerem pessoas boas. Alguns desses vídeos nem se dão ao trabalho de torná-los autênticos. Em maio de 2021, o usuário do TikTok 627 capturou imagens de uma mulher vagando por Seattle enquanto ela estava em um péssimo estado, roupas rasgadas, cabelo desgrenhado e gritando constantemente. Logo, a polícia se aproximou para ver o que estava acontecendo, mas o vídeo foi interrompido, e esse trecho se tornou viral no TikTok, antes que o TikTok o removesse por razões aparentemente desconhecidas. Eu acho que eles acharam que a aparência da mulher parecia um pouco perturbadora para o público, eu não sei. Então milhões de pessoas que assistiram a esse TikTok elaboraram teorias sobre quem ela era e por que ela chegou a essa situação. Muitos acreditam que a mulher zumbi era uma vítima de violência doméstica ou vítima de tráfico humano que havia escapado de seus torturadores. Alguns simplesmente achavam que ela era um zumbi, outros acreditavam que ela estava usando drogas, especificamente catinonas sintéticas, mais conhecidas como sais de banho. E essa teoria se popularizou devido a uma história sobre um homem na Flórida que atacou um morador de rua e mordeu grande parte do seu corpo. Muitos acreditavam que esse zumbi de Miami estava usando sais de banho. No entanto, toxicologistas identificaram apenas pequenas quantidades de maconha no sistema do homem da Flórida. Depois de viralizar, 627 posteriormente forneceu uma atualização sobre a mulher em seu TikTok. So, I wanted to give a quick update for anyone who saw the original video I posted of the woman who was screaming in distress outside my window. I wanted folks to know that the police did come and that care was administered to her. She was taken to a local hospital, but I have no further updates about what happened with her beyond that. Living in a city like Seattle, it is not uncommon for people to not have the resources to properly care for their mental health, their housing, for their addiction, and so unfortunately it's not abnormal to hear someone screaming like that in the middle of the day. Depois de tempo, esse vídeo foi desacreditado totalmente porque foi revelado de fato o que aconteceu com a mulher e acabou sendo uma farsa. Tudo isso veio à tona quando Nick Crowley, um youtuber bem conhecido lá na gringa por falar sobre mistérios, resolveu fazer uma investigação sobre a mulher zumbi. Mas o vídeo em si não é montagem. Algumas imagens da câmera corporal dos policiais que a encontraram foram divulgadas. Então, de fato, a polícia foi até o local e descobriram que a mulher estava maquiada e simulou toda essa situação. Ela ainda estava gritando muito. Então, o que que estava acontecendo, né? Bom, parece que algumas pessoas investigaram e aparentemente essa mulher é uma artista que fez essa arte performática, entre aspas, para protestar contra a vacinação do Covid. O porquê? Aí eu simplesmente não sei. A hashtag crime é popular no TikTok e abrange uma variedade de conteúdos, como vídeo de explicação, filmagem de julgamentos, e se você procurar profundamente, encontrará pessoas se filmando contendo crimes porque são tolas e querem chamar atenção.
Alguns dos TikToks mais populares com essa hashtag incluem apresentações de slides com imagens da vítima ou da cena do crime, acompanhadas de uma legenda extensa explicando o caso. Essa hashtag é extremamente popular, com bilhões de visualizações a cada dia e vem crescendo mais a plataforma. E claro que qualquer conteúdo relacionado a crimes reais tem sido popular na cultura em geral por muito tempo, e não é surpresa que isso continue sendo um ponto alto no TikTok também. Então há casos de true crime que vão para o TikTok e usam essa hashtag. William Durga é primeiro um palhaço e segundo um criminoso procurado. Ele ficou famoso no TikTok depois de provocar a polícia para encontrar ele, já que ele se encontrava foragido. Nesse vídeo, ele se encontrava dançando na frente de seu cartaz de procurado e escrevendo coisas como "Venham me pegar". E adivinhe, né? O vídeo se tornou viral, com 3.4 milhões de visualizações. A polícia de Lagrange postou no Facebook sobre como Durga estava envolvido em uma operação de drogas disfarçada, que estava ocorrendo em um bar onde ele costumava frequentar ou trabalhar. Já que, nos depoimentos, não estava claro se Durga era um funcionário ou apenas um cliente. E durante a fuga da polícia, Durga deu algumas entrevistas para meios de comunicação e afirmou que não estava evitando ativamente as autoridades, e sim porque elas simplesmente não apareceram em sua casa. Claro, não se sabe se ele estava dizendo a verdade ou não, porque ele é um criminoso procurado, então não faz muito sentido. Mas acontece que dias após o TikTok de Durga se tornar viral, a polícia basicamente disse: "Ok, vamos te achar então, já que você está dizendo isso". Então a polícia invadiu sua casa, prendeu Durga e atualizou suas páginas no Facebook, mencionando que se não fosse pelo TikTok viral, muitas pessoas não teriam enviado tantas dicas e informações para a polícia, levando a sua prisão. Ou seja, se a história dele de que a polícia, que não estava a fim de prender ele, era uma história verdadeira, parece que depois do vídeo a polícia ficou com vontade de prender ele de vez. Enfim, zoado, né? Zachary Latham era alguém que realmente queria se tornar rapidamente famoso no TikTok. Então ele decide que a melhor e mais eficaz maneira de se tornar famoso no TikTok é assassinar alguém. Sim, você não ouviu errado. O problema com Latham começou quando ele se mudou para Vineland, Nova Jersey, e se encontrou com seu vizinho, William Durham, que era um policial correcional estadual fora de serviço. Durham repreendeu Latham por sua direção imprudente, e Latham se desculpou. No entanto, isso não importaria muito no futuro, porque os dois continuaram a brigar. Alguns anos depois, Latham postou um TikTok onde confrontou a esposa de Durham, chamando ela de interesseira, e isso viralizou. Muitas pessoas estavam apoiando Latham e deixando comentários para fazer coisas contra a esposa de Durham, incluindo cortar os pneus dela ou simplesmente atacá-la. As coisas começaram a se intensificar após outro incidente entre Latham e os Durhams, onde Latham supostamente desviou sua caminhonete em direção a um dos filhos dos Durhams que estava andando de bicicleta na época. Isso levou toda a família Durham a confrontar Latham e sua esposa. O cara, no caso Latham, estava casado há 18 anos. Enfim, a família confrontou Latham e sua esposa em sua casa. Isso fez com que Latham empunhasse uma faca de 4 polegadas e uma taser, embora os Durhams nem estivessem armados. Latham então disparou o taser e acabou utilizando a faca em um dos filhos dos Durhams. E essa briga então se dirigiu para a garagem de Latham, onde ele fatalmente esfaqueou William Durham, perfurando seu pulmão. A polícia chegou em breve e declarou William morto e depois prendeu Latham. E a coisa mais estranha é que a polícia deixou Latham sair da prisão enquanto aguardava julgamento. Latham então se mudou para a Flórida, onde mais tarde foi preso porque ameaçou o motorista com uma arma de pressão que se assemelhava a um tipo de assalto. Mas o que complicou as coisas entre a família Durham e Latham foi que a família Durham também foi acusada criminalmente de invasão de propriedade e agressão agravada. Então, quando Latham foi inicialmente acusado, seus advogados argumentaram autodefesa. No entanto, os advogados dos Durhams descobriram depois que a esposa de Latham estava gravando a facada com a intenção de postar no TikTok para obter visualizações e atenção. E eles também descobriram comentários no TikTok de Latham, onde os usuários falavam mal da família Durham e Latham até interagia com esses fãs que estavam falando sobre o julgamento, o que obviamente violava as regras, porque não se deve falar sobre coisas que estão sendo discutidas em julgamento. Até onde eu pude encontrar, o veredito para Latham ainda não foi decidido, e se foi, eu não consegui encontrar. Eu acho que a internet simplesmente perdeu interesse nesse caso. A única informação recente que pude encontrar é que Latham está sob custódia. Security1275 é uma conta do TikTok de um guarda de segurança de cemitério que trabalha no turno da noite. E começa com Josh, esse é o nome do guarda de segurança, trabalhando no cemitério Colonial Park na Georgia.
A maioria de seus TikToks consiste nele patrulhando os terrenos do cemitério e vivenciando fenômenos paranormais. Hey, kid! Kid! That! I don't know where he went. This kid fucking running from me. Kid! Holy God. Sim, isso é bastante estranho e é definitivamente assustador. Existem aparições rondando a escuridão que Josh nem percebe no momento. Ele tem que olhar os comentários para finalmente perceber que havia um fantasma em seus vídeos. Aqui está um exemplo marcante de Josh patrulhando o cemitério à luz do dia, e aparentemente ele está perseguindo o mesmo garoto de antes, já que sua voz foi ouvida no TikTok. Hello? Yeah, but listen, you gotta get out of here. You're gonna have to come talk to me, okay? Where you at? I can't see you. You're correct, so you need to come out, okay? You guys hear this? This is broad daylight. I don't know where this kid is. Aparentemente, Josh ligou para a polícia, que disse que também capturou a voz do garoto em suas câmeras corporais. E o que acontece é que muitos comentaristas e youtubers que analisaram esse TikTok afirmam ser uma evidência que Security 1275 é legítimo. Infelizmente, a maioria dos TikToks de fantasmas de Josh foi removido, o que segundo Josh foi devido a um hacker. Mas há muitos vídeos analisando o Security 1275, incluindo um do Nexpo, que é o mais popular, um youtuber que costuma ir a fundo em casos misteriosos. E parece que muitas pessoas são atraídas por essa conta, porque Josh realmente não parece ser o tipo de cara que falsificaria esses vídeos de fantasmas. Tipo, ele é apenas um cara comum, trabalhando em um trabalho de segurança, está assustado pra caramba porque sabe que está sozinho e tudo no escuro, né? Eu também ficaria e acredito que vocês também. Mas claro que isso não descarta a possibilidade que tudo isso poderia ter sido forjado, e talvez o Josh tenha dado uma grana pro garoto correr por aí e agir como um fantasma ou algo assim em troca de algum destaque no TikTok. E a realidade é que ninguém vai saber de fato, veredito. Esse é um assunto muito discutido no TikTok e até chega a se relacionar um pouco com o tópico anterior que eu comentei sobre os resgates de animais falsos. Eu não vou me aprofundar muito porque não quero dar atenção e palco para esse tipo de pessoas. Também não quero comentar muito porque o YouTube é bem rígido relacionado a esses assuntos. Mas acontece que infelizmente há muitos usuários no TikTok que abusam de animais para criar conteúdo chocante, para trollar espectadores ou por algum motivo obter fama no TikTok. E sim, o TikTok obviamente não permite que esse tipo de conteúdo se espalhe descontroladamente em sua plataforma, mas às vezes as pessoas conseguem barrar o sistema de segurança e vídeos desse tipo são postados. Então espero que você nunca tenha visto nenhum desses vídeos de animal, porque você sabe, né? São terríveis e você não deveria dar atenção a essas pessoas, porque definitivamente é isso que elas querem. Esse tópico eu vou tentar abordar vagamente, mas tentar explicar do que se trata. Mas pelo título do tópico, provavelmente vocês já se ligaram do que se trata. Mas como você deve imaginar, o TikTok é uma plataforma enorme e haverá muitos usuários mal intencionados que postam conteúdo chocante apenas por diversão, ou apenas para provocar ou assustar os usuários da plataforma. Apenas por qualquer motivo doentio e distorcido que quisessem fazer o upload. Um vídeo muito famoso que utilizava desse tipo de conteúdo seria o vídeo de uma menina dançando e parecia tudo normal. Porém, depois de um tempo, era trocado por um vídeo perturbador. E geralmente, era o mesmo vídeo de gore em todos os vídeos que eram repostados com essa menina dançando. Muitos acreditam que a origem do clipe chocante foi de um grupo de um quartel mexicano que fazia esse tipo de vídeo para intimidar as pessoas. Tenho certeza de que há muitos outros casos envolvendo esses vídeos chocantes na plataforma. Porém, esse é o mais conhecido. Ok, esse é um tópico que eu vou contar diretamente porque não quero ser desrespeitoso com um indivíduo que sofreu muito ao longo da vida. Em 31 de agosto de 2020, Ronnie McNutt encerrou sua própria vida em uma transmissão ao vivo no Facebook com um único tiro de rifle. Ele era um veterano do Iraque que sofria de vários problemas de saúde mental, como depressão e transtorno de estresse pós-traumático, decorrentes de seu serviço militar.
Meios de comunicação também afirmaram que McNutt cometeu esse ato porque terminou com a namorada e perdeu um emprego durante a pandemia da Covid. No entanto, amigos próximos e membros da família contestaram essas alegações da mídia. O clipe da transmissão ao vivo viralizou no YouTube, especialmente no TikTok. Muitos usuários trollaram e fizeram upload do clipe da transmissão ao vivo na tentativa de chocar os espectadores que o assistiam inesperadamente. Na página inicial do TikTok. Quando você deslizava para cima para ver os novos vídeos, você acabava se deparando com um vídeo de choque. E muitos criticaram o TikTok por ser lento em remover todo o conteúdo relacionado à transmissão ao vivo de McNutt. Mesmo que a hashtag de Ronnie McNutt tenha obtido 15.6 milhões de visualizações apenas alguns dias após a transmissão ao vivo. Logo, o TikTok começou a usar algoritmos para excluir qualquer clipe de McNutt. Mas as pessoas logo disfarçavam seu conteúdo colocando clipes não relacionados antes de mostrar o clipe de transmissão ao vivo de McNutt. É meio parecido com aquele vídeo perturbador que mencionei no tópico anterior. Eles colocariam conteúdo inocente antes e de repente cortariam para o clipe de transmissão ao vivo de McNutt. A notícia sobre esse vídeo viral do clipe no TikTok começou a se espalhar, com muitos usuários pedindo boicote ao TikTok até que removessem todos os vestígios do clipe. As pessoas aproveitaram essa oportunidade para discutir sobre a saúde mental e prevenção do ato de retirar a vida e como a internet afeta gravemente ambos. Pais também relataram como seus filhos foram expostos a esse clipe, o que os deixou muito angustiados, a ponto de alguns ficarem fisicamente doentes. Para concluir esse tópico, é extremamente triste como os usuários explorariam os últimos momentos de alguém apenas porque isso aconteceu ao vivo na internet, para se encaixar em seu humor doentio e distorcido. É perturbador e há muitas pessoas doentes na internet que fariam esse tipo de coisa novamente, por achar engraçado ou coisas do tipo. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever e deixar um like caso você tenha gostado. Comenta aí embaixo qual foi a coisa mais estranha que você já se deparou enquanto estava acessando o TikTok. E também comenta se você já ouviu falar sobre algum tópico que eu comentei nesse vídeo. Que Jesus abençoe a vida de vocês e até a próxima.